Olá pessoal, esse ventilador da Britânia Turbo, ele é o Britânia, né? Super Turbo Silêncio, o modelo dele, ele tá travado, tá? Não roda de jeito nenhum. Vou ligar aqui para vocês verem, a gente roda e ele não, tudo travado, ó, e não roda. Então já vou dar aí para vocês aí algumas soluções que vocês mesmos podem fazer aí na casa de vocês. Vocês vão poder aí estar consertando esse ventilador de repente, pelo menos assim, um aperitivo para você resolver esse problema sem precisar levar uma assistência técnica, pelo menos provisoriamente aí, até você tiver condições de levar uma assistência técnica, ok? A primeira coisa que nós temos que observar é o seguinte: vamos tentar observar se o eixo do ventilador está enferrujado. Aqui, ó, se vocês repararem bem, vocês vão ver que o eixo tá bastante enferrujado. Mas aqui, ó, daqui para cá, não está muito enferrujado. Já é um bom sinal, certo? Segundo sinal e segunda dica que a gente quer passar para vocês é o seguinte: você liga o ventilador, certo? E você coloca a mão sobre ele, ó, e você vê que ele tá vibrando, tá dando uma vibração. Isso quer dizer que, nesse caso, o termofusível dele não queimou, tá? Que ele tem um termofusível aqui dentro, aqui, ó, no motor, tem um termofusível aqui. Pode ser que esse termofusível não queimou, com certeza, se ele está vibrando, tá? Se ele não está vibrando, pessoal, não adianta, vai ter de levar mesmo aí na assistência técnica, tá bom? Outro ponto interessante é o seguinte: você também pode ouvir, tá? Você pode ligar aqui o ventilador aqui e você coloca o ouvido e você vai... Você pode colocar o ouvido aqui, ó, sobre a base, ó, que você vai ouvir o ruído do motor, certo? Isso quer dizer que você está um passo de você mesmo conseguir resolver o problema aí do seu ventilador. Seguindo aqui então aqui a nossa dica, nós vamos fazer o seguinte. Nesse caso aqui, nós vamos fazer somente uma limpeza mesmo, tá? No ventilador. E já vou mostrar para vocês como fazer essa limpeza. Lembrando que se você é aqui do bairro São José, você pode trazer esse ventilador aqui mesmo na nossa assistência, tá? Que vai ser bem mais fácil. Olha só como é que esse eixo está todo enferrujado, tá certo? Olha só, bastante enferrujado. Bastante ferrugem, né? Então é aqui que eu quero dar a dica para vocês, tá bom? Que você vai fazer? Vamos aqui no básico e o mais rápido para você pelo menos estar usando aí o seu ventilador, tá certo? Primeira coisa que nós vamos fazer, você vai pegar um óleo, tá? Você pode usar um W40. Aqui eu tô usando um recipiente do King, mas o meu aqui é W40, tá? Você vai colocar aqui, ó. Ó. Você vai colocar aqui, ó, certo? Colocou, tenta rodar, tá? Mas interessante que mesmo eu colocando o óleo aqui, pessoal, ele tá travado, ó. Isso quer dizer que não é nessa bucha aqui que o problema tá. O problema está nessa bucha daqui, certo? Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui para vocês verem. Vou me organizar aqui. Ó, tô dando uma ajeitada aqui. Vocês vão colocar, vocês vão pingar no eixo, tá? Você vai pingar no eixo aqui, ó, o óleo. Ó. Agora nós vamos destravar, ó. Ó. Ó, pessoal, já, ó, ó. Aí, ó. Ó. Já destravou, tá? E aí o seguinte, você coloca mais um pouquinho, tá? Veja bem, ó, isso aqui é de um ventilador, então você vai
Você vai colocar mais um pouquinho aqui, ó. Para poder abastecer aqui, ó. Esse reservatório de óleo. Vai colocar mais um pouquinho. Certo? E pronto, ó. O ventilador aí, ó, já tá destravado. Tá bom? Já, já vou dar mais uma dica. Então fique até o final para você não perder a outra dica aqui que eu vou dar para vocês. Tá bom? Lembrando que se você não é inscrito no canal, se inscreva, que temos novidades diariamente aqui no canal. Então agora nós vamos ligar o ventilador. Aí, pessoal, ó. Bom, nesse caso aqui, pessoal, resolveu, tá? Mas lembrando que esse ventilador vai dar defeito novamente. Então seria interessante você assistir o meu vídeo, que eu vou deixar aqui no card, de como colocar rolamento nesse ventilador, tá bom? Esse que seria o interessante. Mas veja bem, vou dar para vocês outra dica, tá? Que vocês viram que o eixo do ventilador, ele está enferrujado. Mas olha, destravou, tá? Vai dar para você usar aí, pelo menos o seu final de semana, talvez uma semana, tá? Lembrando que isso aqui é só um aperitivo, tá? Isso aqui não resolveu o seu problema. Isso aqui é somente para você aí passar o seu final de semana, tá? Agora eu vou dar uma dica aqui para vocês, que se vocês aderir a essa dica aqui, vocês vão resolver também, tá? Por mais um longo de tempo. Ou seja, esse procedimento que eu vou ensinar para vocês agora, tá? Vocês vão conseguir dar uma durabilidade maior aí. Isso aí que eu tô passando para vocês, tá bom? Então vamos lá. Primeira dica. Se o seu ventilador aqui, ó, o eixo tá enferrujado, tá? Você pode desmontar o ventilador, tá? E aqui, ó, você vai ver que é o mesmo caso desse ventilador que eu mostrei para vocês aí. Vocês vão pegar uma lixa 100 e a gente vai envolver aqui, ó. E vai lixar essa parte aqui, ó, tá? Até tirar, né, um pouco, não pode arranhar demais, tá, pessoal? Não pode desbastar demais para não estragar aí o eixo do ventilador, tá bom? Ó, vocês vão fazer isso aqui, né? Ó. Certo? Aí você pode fazer aonde tiver ferrugem, tá? Vocês vão poder fazer isso, ó. Tá vendo? Ó. Mas não pode desbastar demais para não danificar o eixo, tá bom? Aí esse daqui nem tá demais, né? Agora é o seguinte, você vai dar uma limpada, tá? Uma limpada no eixo. Lembrando, se você não sabe desmontar um ventilador, é só você acessar aí a playlist do meu canal, eu vou tá te ensinando. Aí, tá vendo, pessoal, como é que já ficou? Vou até dar mais uma desbastadinha aqui, ó. Ó. Lembrando que com a lixa 100 você não pode pôr a bucha, tá? Porque a lixa 100 ela vai deixar muitas arranhuras no eixo e essas arranhuras vai comer a bucha, tá, pessoal? Ó, agora, pessoal, você vai pegar uma lixa 1200, tá, ó? Uma lixa 1200. E aí você vai passar aqui, ó, tá? Ó, você vai passar, ó. Vocês vão passar até tirar a arranhura todinha que você deixou com a lixa 100, tá? Olha só, para vocês verem, ó, como é que o eixo já ficou, ó, vendo? É lógico que você vai dedicar mais tempo, tá bom? Aqui é porque eu tô fazendo aqui com um pouco de pressa, tá? Aqui, ó. Tô fazendo aqui que eu tô um pouco apertado com o tempo aqui do canal, mas que eu sei que o pessoal não gosta de assistir esses vídeos. Mas aqui, logicamente, você vai pegar a lixa, tá? E você vai dedicar mais tempo aí fazendo esse tipo de trabalho aqui, tá? Pra ficar limpinho, tá? Pro eixo ficar limpinho, pra você não ter problema,
tá bom? Então já já vou mostrar para vocês como é que esse eixo ficou com a lixa 1200, tá bom? Aí, pessoal, passei, ó. Olha só para vocês verem como é que esse eixo ficou novo, ó. Tá vendo, ó? Vendo como que esse eixo ficou, ó? E aqui sim, pessoal, você vai poder colocar aí o eixo novamente aqui, tá bom? Outra dica importante aqui que eu quero passar para vocês aqui, tá bom? É, com certeza, se o eixo aqui estava danificado, né, no caso, né, aqui vocês viram que a gente tirou. Mas se você passar a lixa sem não sair, isso significa que o eixo não está em bom estado. Você vai ter mesmo de trocar o eixo, tá bom? Mas suponhamos que o eixo, então, nesse caso, você passou a lixa 100, tá? E depois você passou um bombrilzinho, tá? Passa um bombrilzinho. Agora sim é a vez da bucha, tá? Você vai pegar, vai colocar um pouco de óleo na bucha aqui, ó. Certo? E você vai transpassar aqui de um lado e de outro, ó. Tá? Pera aí que eu vou pegar uma bucha um pouco maior. Bom, aqui eu peguei uma bucha um pouco maior, tá? Vou colocar aqui um pouco de óleo, ó, tá? E vou transpassar aqui pela bucha, ó, tá vendo? E vou ficar fazendo isso aqui, ó, ó. Não tem muito segredo, certo? Ó, aí de vez em quando você pode dar uma amassadinha assim, ó, pra ela poder pegar mais nas paredes da bucha, ó. Você pode fazer isso aqui, ó. Tá bom? Isso aqui, pessoal, a maioria das vezes, quando a bucha está em bom estado e o eixo está em bom estado, vai resolver isso. É um aperitivo, tá? Não faça isso em ventiladores de cliente entrega para o cliente. Isso é um aperitivo. Isso é só para você passar o seu final de semana até procurar aí uma assistência técnica, tá bom? Bom, fez isso aqui, agora você vai vir com o pano. Você vai fazer aqui também com o pano, ó. Vai fazer aqui com o pano. Ó, vai transpassar o pano aqui, ó. Ó, e vai limpar a bucha. A bucha vai ficar limpinha por dentro, tá? Acabou de fazer isso aqui, você vai lubrificar aqui, ó, colocar mais óleo aqui no compartimento de lubrificação da bucha, né? Aqui, ó. E vai colocar um pouco aqui sobre a bucha, um pouco aqui sobre o eixo, e pronto. E vai montar aí o seu ventilador, ó. Tá? A maioria das vezes, pessoal, o problema resolveu aqui. Isso é só um aperitivo, igual eu disse pra vocês, aí como é que tá, ó. Livrinho, tá? No caso do ventilador da Britânia que eu mostrei para vocês aqui agora, seria fazer esse tipo de trabalho que vai ter aí uma ótima duração, tá certo? No caso aqui, ó, se qualquer pessoa pode fazer esse tipo de trabalho que eu fiz aqui agora, tá bom? Não precisa ter conhecimento técnico. E também a maioria dos meus vídeos no meu canal, eu ensino como desmontar todo o ventilador e tal. Então não é difícil de fazer, tá? Aqui, ó, só para mostrar para vocês que pelo menos aí dá para a pessoa aí passar aí o final de semana tranquilamente com esses procedimentos aqui que eu fiz. A recuperação aqui do eixo, ó, que ficou show de bola, ó, tá vendo? Mas lembrando que não pode estar muito enferrujado, tá bom? Eu vou mostrar agora um exemplo para vocês de um que está bastante enferrujado. Olha só, no exemplo desse eixo aqui, ó. Não tem jeito, ó. Tá vendo? Ele está bastante enferrujado, tá? Você pode colocar rolamento nele, né? Lixar ele e colocar rolamento. Mas, beleza, pessoal? Então é isso aí que eu queria mostrar aí para vocês. É... que nesse caso desse eixo aqui não tem jeito, tá? É, você, nesse caso aqui, tem que colocar rolamento, tá bom? No caso desse aqui também, que tá muito enferrujado, mas aqui, ó, nessa parte de cá, você viu que tá bem cromadinho, vai dar pra funcionar aí durante um tempo, beleza?
Mas a nossa recomendação é que você coloque mesmo rolamento no ventilador, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Espero ter ajudado a todos vocês. Se gostou do vídeo, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreva. Vamos ficando por aqui. Nos veremos no próximo vídeo. Tchau.